Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 24, que é a Ferrari 312 T2 que Gilles Villeneuve correu em 1977. Indo ao fascículo, logo de cara aqui, falando cara de jovem, ou a cara de jovem de menino, né? Mas que não fazia parte desse grupo, que é o caso do Gilles Villeneuve, que apesar da cara de novo, né, ele se mostrava muito maduro já para estar na Fórmula 1, né? Momentos daquele ano de 77, aqui a gente vê a entrada da parabólica em Monza, né? Carlos Reutemann liderando, com Nick Lauda logo atrás, e a ensaio do Clay Regazzoni, né, nas primeiras posições. Essa corrida que marcou o bicampeonato do Lauda, né? Ao final da corrida, Lauda saiu com os pontos para sair já com o título antecipado daquele ano, né? Acima aqui, outra foto novamente do Lauda, né? E nessa em preto e branco aqui, uma foto bastante interessante, Lauda trocando ideia com James Hunt nos boxes de Interlagos, né? Apesar da foto ser em preto e branco, a gente percebe que são os bastidores lá do GP do Brasil daquele ano, né? O Villeneuve, nesse momento aqui, né, nessa foto aqui, subitamente, né, ao final do verão de 77, ele já tinha já feito a sua estreia no GP da Inglaterra, né, e impressionou bastante. E no final do verão ele recebeu uma ligação da Ferrari chamando ele para fazer um teste em Fiorano. A princípio ele achou que era um trote, né, mas depois viu que o papo era sério mesmo, e com isso ele conseguiu fazer o teste na Ferrari, o teste particular na pista. Então, sinal que a equipe ficou bastante impressionada com a estreia dele meses antes lá em Silverstone, né? Abaixo aqui, o pódio do GP Brasil, Carlos Reutemann venceu, seguido de James Hunt, e na foto não aparece, mas fala que o terceiro colocado foi o Nick Lauda, né? Foi o momento de pódio daquela corrida, né? Outro momento aqui, a gente vê a foto do envolvimento do grupo Fiat no automobilismo da época, né? Com essa Lance Stratus do Giro de Itália, né? Mais essa Ferrari do Carlos Reutemann e essa Fiat de Rally também, né? Uma Fiat 131 Abarth de Rally, mostrando o comprometimento em competições que a Fiat tinha naquela época. Mais momentos de campeonato. Acima aqui vemos uma rodada de Gilles Villeneuve nos treinos do Grande Prêmio do Japão em Fuji, né? Abaixo, Carlos Reutemann, deixa eu ver em qual corrida aqui. Não fala qual corrida que é, mas falando que ele entra naquele seleto hall de pilotos vencedores, mas que nunca foi campeão mundial, né? Então, Reutemann, Ronnie Peterson, Stirling Moss, Felipe Massa, né? São pilotos que venceram corridas e tiveram muito perto de conseguir título, mas o máximo que conseguiram foi um vice-campeonato, né? Ele entra nesse hall também de pilotos que rápidos, mas que não ganharam títulos. Acima aqui, no Canadá, no GP do Canadá, vemos o Villeneuve e ao lado dele, Jody Scheckter, de Wolf, né? Os dois que acabariam virando companheiros de equipe 2 anos depois, em 79, né? Uma foto abaixo aqui do teste em Fiorano, né? Notem que ele ainda tem um uniforme da estreia que ele fez tempos atrás com a McLaren, né? Um raio-x do carro mostrando detalhes, né? O detalhe do motor flat 12, esse motor é uma coisa linda, né?
O espaço que ele ocupa também é incrível, né? A parte traseira do carro, né? E detalhes técnicos. Ele tinha um motor V12 a 180 graus, com 2.991 centímetros cúbicos, né? Um 3.0, que rendia 368 kW, 500 HP a 12.200 RPM. Era um motor de duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, câmbio manual de 5 marchas, 575 kg de peso e 200 litros de combustível que cabia no carro. Abaixo aqui novamente Carlos Reutemann nos boxes, né, de Silverstone, né, e mais detalhes daquela lindíssima Ferrari, no caso a Ferrari do Villeneuve, a número 21, né. São detalhes que merecem aplausos, né? Toda essa complexidade mecânica que fazia essa belezinha andar, e muito rápido, por sinal, né? Falando sobre a história da equipe, né, de 69 a 82, acima aqui a gente vê em Buenos Aires, a série temporada que foi feita lá na Argentina com carros de Fórmula 2, né? Aqui a gente vê Dino Brambilla e Andrea De Adamici, né? Os dois pilotos da Ferrari de Fórmula 2 na época. Abaixo aqui, Pedro Rodrigues, junto com o Franco Cochi, que era o engenheiro naquela época, né? E em protótipos, uma foto de Fiorano, inclusive, Jack Hicks, Clay Regazzoni e Arturo Merzario, né, posando para fotos aqui. Abaixo, outro italiano que correu no Grande Prêmio da França, o Nanni Galli, correu pela Ferrari em 1972 nessa prova, né. E abaixo aqui, a estreia do Carlos Reutemann em 76 em Monza, né, a época que o Lauda voltou do gravíssimo acidente dele. Ele voltou também nessa mesma corrida e deu de cara com um piloto que foi chamado para substituir a cadeira dele, já que a Ferrari achou que ele não resistiria aos ferimentos do acidente em Nürburgring, né? Mas momentos, Gilles Villeneuve no GP do Japão em Fuji, né? E abaixo aqui, Patrick També recebendo a bandeirada de chegada no Grande Prêmio de Imola, San Marino, 1983, né? E a Mario Andretti conversando com o comandador Enzo Ferrari, também está documentado nesse fascículo aqui. Falando sobre circuitos, falando sobre o circuito de Dijon-Prenois, na França, ele que foi palco de algumas corridas do... da Fórmula 1, como o GP da França mesmo, né? Mas também que serviu para fazer a prova da Suíça, o Grande Prêmio da Suíça, já que na Suíça, depois do acidente das Mercedes em 1955 lá em Le Mans, que o carro voou contra os espectadores e matou 80 pessoas, se eu não me engano, né? Aí na Suíça, em território suíço, foi proibido corridas de carro. Então, na época, né, eles conseguiram fazer uma prova de Grande Prêmio da Suíça, mas realizada em território francês, né? Então foi palco de muitas corridas boas, inclusive essa da primeira vitória da Renault na Fórmula 1, né? Mas que teve um grande duelo entre Villeneuve e René Arnoux pela segunda posição. Então foram várias voltas, os dois batendo roda, né? Uma corrida muito impressionante mesmo, em que o Villeneuve acabou levando a melhor no final, né? E falando sobre o campeonato de 1973, o campeonato que deu o tricampeonato para Jack Stewart, né? Numa batalha ferrenha contra as duas Lotus, que estavam batalhando entre si, tentando também levantar o caneco, né? Então com isso dividiu as forças e o grande
e o grande favorecido acabou sendo o Stewart, que correu e foi somando pontos até se tornar campeão, né? Acima é Emerson Fittipaldi, que tentou também, mas não conseguiu. Então tivemos um Jeff Stewart campeão, pilotando a Tyrrell 005 e a 006 Ford, com 71 pontos. Em segundo lugar ficou Emerson Fittipaldi, pilotando a Lotus 72D e a Lotus 72E Ford, com 55 pontos. Em terceiro lugar ficou o Ronnie Peterson, também com a Lotus 72D e 72E, com 52 pontos. Esse foi o resultado daquele ano, né? E mostrando aqui também o Ronnie Peterson, né, que foi um dos pretendentes ao título, né? E abaixo aqui o David Purley. David Purley foi aquele piloto que tentou ajudar desesperadamente a tentar tirar o carro de dentro do carro o piloto Roger Williamson, que ficou preso de ponta cabeça dentro do carro em chamas no GP da Holanda, né? Então tivemos um campeonato de 73 com duas tragédias, né? Que foi a morte do Roger Williamson na Holanda, e nos treinos do GP dos Estados Unidos, o francês François Sever perdeu a vida também num acidente que ninguém esperava que acontecesse, né? Com isso, no campeonato de construtores, a Lotus Ford foi campeã com 92 de 96 pontos totais. Em segundo lugar ficou a Tyrrell Ford, com 82 de 86 pontos totais, e em terceiro lugar a McLaren Ford, com 58 pontos. O campeonato 73 marcou a despedida de Jack Stewart das pistas logo após o acidente mortal que o François Sever sofreu naquela corrida, nos treinos daquela corrida, né? E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a McLaren MP4 5B, que Ayrton Senna correu em 1990. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, essa é a miniatura que marca a estreia do Villeneuve na Ferrari, né? Após o Grande Prêmio dos Estados Unidos em Watkins Glen, o austríaco Nick Lauda anunciou que iria correr para Brabham em 1978, né? Até aí tudo bem. Só que depois desse anúncio do Lauda, a Ferrari anunciou que iria colocar um terceiro carro para o Villeneuve, já que eles estavam de olho no canadense, né? Mas vejam só, isso não foi ainda E por causa dessa decisão, né, da Ferrari, né, de colocar o terceiro carro, o Lauda simplesmente abandonou a equipe, não correu mais, né? Então, marcou a estreia e já com um rebuliço, né? Aparentemente, acho que o Lauda não queria dividir conhecimentos com o novo contratado que a Ferrari estava arranjando para as corridas finais, né? É uma miniatura muito bonita, né? Ela já é uma miniatura recorrente da IXO. Ela tem na Ferrari Collection, Ferrari F1 Collection, na própria Fórmula 1 Machine Collection já saiu uma miniatura do Nick Lauda também, do início da temporada, e agora sai essa aqui do Villeneuve do final da temporada, né? Os adesivos estão muito bem colocados, né? Uma ressalva que eu faço é apenas para esse adesivo da Fiat. Eu tô achando que eles colocaram meio torto o negócio aqui, né? No caso, eu teria que dar uma confirmada depois nas fotos reais do carro, né? Mas fora isso, os outros parecem que estão na ordem certa, né? Eu vou dar uma confirmada ainda certinho, né? Tá muito bonito mesmo. Todos os detalhes estão colocados, né? Não faltou nada. A única ressalva é só o logo da Fiat, que eu tô achando que tá torto, né? Bom, é isso aí. Espero que gostaram desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.